Quase que o ferro manda o ferro lá pra dentro, Ceará. Ferro, né, Café? Bom lateral. Bom lateral, Rafael Ferro, camisa número 2, tá indo bem. Chegou o São Carlos, olho no lance, uma estilingada do lateral direito da equipe do São Carlos, que o Capela tá gostando. Com esse jogador, Rafael Ferro, que pra mim vem sendo a figura de maior destaque da equipe de São Carlos. Não dá,
festejado, experimentou a entrada daquele lado. Olha o Cascado chegando. É do São Paulo! Sempre aberto do lado de cá, o Ferro. Foi. Ferro. Pro meio.